de hoje eu vou falar pro meu filho que ele é adotado. Começando mais um vídeo aqui no canal do Liama Rocha, seja muito bem-vindo. O vídeo de hoje é bem tranquilo, então por favor, senta aí, assiste de boa, porque hoje é feriado, é carnaval, e eu tô fazendo um vídeo bem tranquilo. Aqui tem vários vídeos agitados, animais, mas hoje vai ser um vídeo bem de boa. Hoje eu tô aqui com o papel de adoção do Niquinho e eu vou contar pra ele. Mas é claro que tudo isso é mentira, porque o Niquinho não é adotado, ele é meu filho. Todo mundo sabe, ele parece muito comigo, tá vendo? Agora uma coisa é verdade, vai ser meio complicado de fazer isso, mas não passa de uma brincadeira e depois eu vou contar pra ele. Então, bora lá, se inscreve no canal, deixa o like, let's go. Niquinho! Eu tô fazendo um vídeo aqui, eu preciso conversar muito com você. O que você tá fazendo? Vou desenhar. Tá o quê? Vou desenhar. Desenhar? Tem um papel aqui, um documento que eu quero te mostrar. É sério. Chega aí. Eu vou te mostrar um papel. É um papel, é uma notícia muito, assim, importante que eu preciso te falar. Fala! É uma notícia importante. Fala! Calma, meu jovem. Calma aí, calabreso. Vou te mostrar aqui, beleza? Tá em choque? Não. Tá de boa? Tá bom. Então, beleza, senta aí, porque a notícia é importante. Beleza? É importante. Vamos lá, vamos lá. Bom, estamos aqui reunidos para dar essa notícia pro Niquinho. Vamos ver. É coisa muito boa, Niquinho. Que é? Aqui dentro desse documento, falando. Calma aí. Aqui, Nicolas, Niquinho. Que? É. Eu vou pra Disney? Calma. Não é pra Disney, na verdade. Aqui, ó, tá dizendo que Nicolas é adotado. Sacanagem isso, né? Brincadeira. Tá dizendo aqui no papel, Niquinho. Tá sim. Calma aí, rapaz. Tem um monte de... Olha o tanto de coisa que tem pra ler aqui, ó. Niquinho foi adotado no dia 29 de dezembro de 2014. É brincadeira, né? Com certeza é brincadeira, com certeza. Com certeza, não deve ser verdade. É verdade isso aqui, Cami? Infelizmente. Não. Então quem que é o pai biológico? Eu não sei quem é seu pai biológico, mas eu acho que é o Reinaldinho. Impossível. É sério? Impossível. É o Reinaldinho? É sério? Não é o Reinaldinho, caramba. É, é o pô. Figurito. Se fosse o Gerisvaldo, seria melhor. Bom, seu pai biológico, você quer saber mesmo? Quero. Tem certeza? Quero. Se você não é meu pai, é impossível. Tá bom. Seu pai biológico é o MC Bimba. Tá bom, aqui tá dizendo que você... Por quê? Você tem 10, você tem 9 anos. Aqui tá dizendo que você é adotado. Agora é sério, sem dúvida. É sério. Então passa aqui, perfeito. É sério. Não é sério. O MC Casquinha lá. Não, é porque assim, quando você é adotado, eu não sei quem é seu pai. A gente só vai lá, dá os documentos e te adota. Tá, MC Casquinha. E aí você vê que você não parece muito comigo. Não, parece. Não, olha aí, ó. Você não parece muito comigo. Claro, você é diferente. Eu pareço, sim. Não, tá aqui o documento. Você é adotado, Niquinho. Deixa eu ver isso aqui, que é impossível. Porque você era bonito. Aí eu falei, esse aqui é o cara, eu vou adotar ele. Ué, mas isso muda alguma coisa? Sim! O que muda? Eu quero me ser casquinha. Ah, você queria ser filho de outra pessoa, né? Não, porque eu queria estar com meu pai. Meu pai. Eu queria estar com meu pai, meu bicho casquinha. Eu sou seu pai, cara. Mas você me adotou, você não é meu pai. Olha pra você. Você parece comigo, por acaso? Sim! Você parece, por acaso? Claro, feio, igual você. Ah! Certidão de adoção do Niquinho. Mas você não é adotado? Eu sou. Ah, quer dizer, é, você é adotado. Fala a verdade! Ah! Você disse que eu sou adotado ou não? Foi assim, ó. Eu tava andando de carro e tava um dia muito chuvoso. E aí, do nada, eu olhei embaixo da ponte e tinha uma criancinha gritando dentro de um saco. Quando eu fui lá, era você. Você parecia um ET, cara. Você tava assim, ó.
Aí eu falei, meu Deus, que criança feia. Vou ter que pegar ela, vou ajudar. E aí, é você. Tá bom. Mas tô triste. Você tá triste por quê? Porque o MC Casquinha me abandonou. Calma aí, Calabresa. Você sabe como é que era o nome do seu pai de verdade? Como? Papel Toalho. Era o nome dele. Eu quero Papel Toalho agora. O nome do seu pai verdadeiro é Papel Toalho. Agora eu vou te chamar de Papel Toalho. Galera, se você conhece alguém que possa ser o pai do Niquinho, você manda mensagem porque ele quer conhecer o pai dele, o Calabreso. Calabreso? É sério, o nome do seu pai é Calabreso. Prefiro o Enaldinho mesmo. Você prefere o Enaldinho? Enaldinho, ó, se você conhecer o Niquinho como seu filho, você manda mensagem. Pelo menos seu pai tem 34 milhões de inscritos, eu só tenho 3. Seu, você não ficou nem triste com a notícia? Só que falou que o meu pai é o Enaldinho, eu fiquei animada. Ah, nossa, você prefere? E se seu pai fosse o Cristiano Ronaldo? Nossa, aí eu já ia pular de alegria. Tá, imagina uma pessoa famosa pra ser seu pai. Você tá, é, cara. Tá bom, e se o seu pai fosse o Bach? Eu seria tão feliz, porque ele me ia proteger. Caramba, então você ia ser feliz? A notícia de adoção te deixou feliz. Não me deixou feliz, deixou triste. Porque você não é o MC Casquinha. Agora eu fiquei chateado. Ô, oh, é uma trollagem, moleque. Eu te trolei, você trollagem, ficou feliz. É, trollagem, não é feliz, não. Ô, oh, é a primeira vez que eu vejo uma criança saber que é adotada e ficar feliz. Não, eu só queria saber que era meu pai biológico. Vai atrás do seu pai, falou. Não. Toma. Tá de sacanagem, cara? Eu sou seu pai verdadeiro e você vai tomar a chibata. Daqui. Tá de castigo. Mais de 50 milhões de anos de castigo. Não! Sim. Sim. Seu pai verdadeiro, por acaso, faz isso aqui, ó. Hã? Hein? Não, ele não faz. E seu pai verdadeiro te faz coceguinha também? Toma! Queria ver seu pai. Quero ver se o Reinaldinho, se seu pai, ele vai fazer isso aqui, ó. Aqui, ó, destruir você na coceguinha, maluco. Pessoal, isso lógico que foi uma zoeira, né? O Niquinho não sabia que ia zoar com ele. Eu fui trollar ele, mas ele não é adotado. Ele é meu filho, mas ele não ficou muito feliz de ser meu filho, não. Não, eu sou feliz de ser seu filho. Só que eu fiquei triste porque o MC Casquinha me abandonou. Se você quiser entrar pra Liamania, já comenta agora. Eu quero entrar aí, o Niquinho vai ver, vai observar. Vai ver se você pode entrar pro nosso clã Liamania. Muito obrigado, até o próximo vídeo e tchau, tchau.